Então, pessoal, chegou os produtinhos que eu comprei na Shopee. Eu fiz até um vídeo pra vocês, que era como comprar na Shopee, comprar rápido, fácil, usando cupom e tal. Acabou de chegar aqui e eu vou mostrar a vocês tudo, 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 tudo. E é isso, eu tô muito feliz. E a gente vai ver se não vê quebrado, se vê tudo certinho, se vê realmente o que eu pedi. E é isso, se liga no vídeo. Então, minha gente, já chegou aqui as coisinhas, a decoração do meu quarto. É isso, ó. Eu gravei um outro vídeo pra vocês, mostrando como é que vocês compram o passo a passo, como vocês comprar lá na Shopee e como vocês usar os cupom lá que a Shopee mesmo dá pra gente poder usar. Sair com frete grátis, tem até desconto. Aí é isso, ó. Aí eu vou abrir esse aqui que tá mais surradinho. Ele veio tipo todo assim, todo relaxadozinho, sabe? E segundo o Ilo, ele disse que a caixinha de dentro tá aberta, sabe? Aí a gente vai olhar. Eu tô com medo de tá quebrado e tal, porque é bem frágil. E veio só numa sacolinha assim, sabe? Tipo, foi muito paia esse aqui. Aí eu vou pedir pra ele segurar aqui o celular pra gente poder gravar direitinho aqui pra vocês. Então, minha gente, agora eu vou abrir aqui pra vocês. Como eu falei a vocês, esse aqui, ó, tá bem jogado nas traças. Eu tô até sentindo aqui uma peça do produto que eu comprei. Tipo, era pra estar dentro da caixinha, tudo certinho, porque aí poderia quebrar ou sei lá. Aí eu vou abrir aqui esse dentro, né? Que eu falei. Aí. Aonde? Aqui, né? Okay. Ah, então eu vou abrir com estilete. A produção hoje tá, hein? Eu tenho estilete e tesoura, é pra me escolher. Vou abrir aqui, encosta aqui pra você. Dá pra não se machucar. É, porque é aqui pra pegar o teto, né? Não, nem tá tão enferrugada assim. Um pouco. Aí. Pode. Mostra aqui. Dá pra ver? Ó, bem aberto. Meu Deus, tomara que não tenha quebrado. Veio isso aqui, ó, fora. Meu Deus, só. Quebrou? Não. Mas também que é abertinho, deixa eu apertar. Aí, só isso, né? Aí, minha gente, eu comprei essa luz de LED colorida. E pra gente botar lá no quarto. Meu Deus do céu. É porque é giratória, né? Uhum. É, acho que é. Mas é tão fraquinho, né? Se cair, não aguenta não, velho. Aí, ó. Bota aqui, ó. Tá vendo com o negocinho, tá ligado? Aí eu já posso botar direto no... Aí, pra ligar na tomada, né? É. Se quiser ligar em cima também, é só botar direto no olha, negócio lá. Botou aqui. Aqui tá meio aberto. Mostra aqui. Já mostrou, né? Aqui tá meio aberto. Isso aqui eu acho que é assim, pra poder girar esse espacinho. E é isso, a gente vai testar aqui de liga e de liga. E a intenção de eu ter comprado isso aqui era pra quando eu tivesse de boinha lá em casa, botar um mosquinho, ficar lá de boa, sabe? E é isso. Aí a gente vai testar agora, eu vou conectar ali, vou mostrar aqui a vocês. Se liga aí no vídeo. Aí eu vou conectar aqui, se eu não morrer de um choque, vou caçar uma sandália aqui pra qualquer coisa. Aí, bom, a gente vai conectar aqui, eu no caso. Será que tá ligado assim ou tá desligando? Não sei. Enfim, qualquer coisa vai estar ligada aqui. Deixa eu apagar. Ah, não, deixa eu assim. Sobe. Deixa eu ver. A luz não tá coisa. Ela não encaixa não, porque é quadrada, é que ela não vai entrar aqui, né? É mesmo, e agora? Não. Calma aí, vamos dar um jeitinho aqui, nós já volta. A gente botou um T aqui, ó. De três entradas, quatro no caso, com que tá conectando. Não vai entrar aqui. Alô? Aí, ó. Deixa eu ver. Desligado. Ligado. Tá uma merdinha, né? Porque eu acho que se ficasse no teto seria mais legal, né? Aí eu vou desligar aqui a luz. Ó. Com a baladinha. Da hora. Gente,
parei. Ah, ele muda, mas ele mudou as coisas. Foi? Foi, ó. Que chique. Você não escorre de química. Me deu uma acelerada aí, parou. É isso, ó. Só tux, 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 tux. É. Olha. Aí aumentou aqui. Menino, isso no meu quarto vai ficar massa demais. Vamos testar no teto? Vamos testar no teto. Ele tá conectando ali, ó. Cuidado, pelo amor de Deus. Aí ele vai ligar. Liga lá. Uou, olha aqui, só. Tux, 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 tux. Adorei. Adorei. No teto ficou melhor? Foi. Lá em casa não vai ter como botar no teto, não. É isso, ó, ficou assim. Eu só tux, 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 tux. Meu Deus do céu. Ó, a gente apagou todas as luzes e deixou só ele ligando. Ligado no caso. E é isso, foi legal. Foi legal. Tem que abrir aqui com cuidado, porque senão vai se mexer aqui. É muito plástico, né? Parece ser do tamanho desses quadrinhos ali da parede, mano. Vai ser maior, né? Vai ser maior, né? E tem um papelzinho presente. Pra não arranhar, mano. Eu acho. Olha! Pronto, esse aqui, esse vendedor já tem uma atençãozinha maior com o produto. Um presente! Ah! Ah, presente que eu me encontrei. Aí, a minha gente veio com os papelzinhos. Não vem nem um brinquinho. Aqui, ó. A sua loja de decoração. Muito obrigada pela sua compra. Aí foi na Quero Mais Placas. É isso, ó. Aí tem os cuidados que é pra ter. Tipo uma novinha. É. Olha, aqui tem os quadros que eles têm lá. É várias opções, minha gente. Tudo bem baratinho. E quando tem o desconto lá da Shopee, as promoçãozinhas lá, fica mais em conta ainda. Por isso que eu comprei, viu? É isso. Aqui, ó, se vocês quiserem comprar pelo QR Code, fazendo aqui a propaganda grátis. Tá aí. E é isso. Agora eu vou mostrar aqui a declaraçãozinha do conteúdo que a gente fez lá, né? Uhum. Adorei a embalagem, na moral. Ele pipa. Ó. Tudo igual. Por que se vê igual? É igual. Bem parecido. Era não, pra vir. Não é igual não, mamãe. Nenhum aí é igual. Era pra vir tipo um rosto de uma mulher aqui, tá ligado? Aham. Uhum. É isso, a matéria é como se fosse um... MDF, né? É, MDF. Tá bem bonitinho aqui, mostra aqui bem pertinho. Bem feitinho. Ele vê alguma coisinha pra colar na parede, não, pra trás? Não, não vem nada. Tem. Era pra vir também. Alguma colinha. Ah, era. Uns pacotinhos, né, Rinho? Um pedacinho de dupla face. Isso. Olha pra mim, geralmente, vem. Ó. Aí, pra falar. É. Aí, ó, a gente vai tirar aqui. Aí, quando eu for decorar, aí eu vou... Mostra com um pouquinho mais disso. Mas eu juro que vem diferente isso aqui. Agora vou mostrar o outro. Olha
ver também, ó, com as colinhas. Ó, isso aqui, ó. Esse daí tá bonito, mano. Esse aqui é hábito diferente, né? Bonito. Eu gosto dessas coisas assim. Aí, ó, é tipo MDFzinho. Olha. Esse aqui eu gostei. Agora o outro, feito tudo igual. Tá tudo igual não, porque é bem parecidozinho, os riscozinhos, as coisinhas, mas tá igual não. Está da outra também. E agora, o mais importante de tudo. O meu tão sonhado quadro. Diz tudo. Ele vem aqui, ó, todo fechadinho. Tem o nome Cuidado Frágil. Vou abrir agora pra vocês. Olha, menino. E agora? Que ajuda. Cuidado, mano. Cuidado, amor. Meu Deus do céu. Esse aí vem protegido, não foi? Ainda bem, né? Aí, vem a canetinha. Vem uma canetinha. Eu ia até comprar o kitzinho, só que deu errado. Tadã! Como é bem simples, né? Esse aqui é uma porra, né? De ferro. É da hora. Já para realizar, tem os dias que é para estudar, para botar tudo certinho. Aqui tem tarefas, anotações, o mês, o ano. Aqui, ó. Alguns cuidados que é para ter. Aqui, ó, o número deles, o Facebook, o Instagram. Muito bom. Aí as coisinhas dele. E é isso, ele vem como se fosse um ferro. Como se fosse, não, é um ferro. Vou mostrar aqui. Ó, é de ferro. Aí é só botar um preguinho e já segura. E também tem a canetinha, ó, que ela apaga. Ela tem a borrachinha e apaga. Dá-lhe. E é isso. Essas aqui foram as minhas comprinhas na Shopee. Gostei muito. Esse aqui foi quanto? Foi 20? Foi 20. 20 e pouco, 30 reais. Eu vou deixar aqui na tela. E é isso, gostei muito. E é isso, pessoal, o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal e deixe seu like, que vai me ajudar bastante. É, vai fortalecer o canal, vai ajudar a crescer o canal e vai ajudar a gente a trazer mais coisas assim, pra gente poder comprar mais coisinha na Shopee e mostrar a vocês. E é isso, um super beijão.